Capítulo 630 – Formação experimental da destruição dos relâmpagos. Tradução, GP Revisão, Rafaelves. Bang bang. O raio se enfureceu entre o céu e a terra. Incontáveis pilares de raios brotavam descontroladamente das nuvens de tempestade, antes que se espatifassem em direção à figura abaixo de todas as direções. No entanto, cada vez que esses pilares de relâmpagos estivessem sendo tocados nessa figura, ela seria arrastada para o enorme buraco negro que estava girando rapidamente acima. Finalmente, ele se transforma em um som surdo e afafado que era emitido pelo buraco negro. Lindor recebeu todos esses raios. Todos os olhares no topo da montanha contenham um choque rico enquanto auxiliam uma cena. Eles eram realmente incapazes de acreditar que Lindor realmente bloqueava a tribulação do vento relâmpago, que até mesmo um perito no estágio Nirvana VI Yuan teria medo. Como isso é possível? Liu Bai e o resto murmuraram para si mesmos. No entanto, uma alegria densa surgiu em seus olhos logo depois. Lindor mais uma vez mostrou a eles o que foi chamado de milagre. Essa força do buraco negro parece ser a força de engolir da seita Tao Te. Será que Lindor tinha realmente arrebatado completamente a força do Tao Te de Song Zhen quando eles lutaram anteriormente? Que sujeito assustador! O pequeno Martin ouviu muitas conversas privadas de todos ao seu redor. Uma expressão estranha também passou por seus olhos enquanto observava Lindor no céu. Ele riu baixinho, esse sujeito é realmente imprevisível. Com o entendimento do pequeno Martin sobre Lindor, ele estava naturalmente ciente de que o buraco negro não era a chamada força Tao Te. Em vez disso, era o verdadeiro poder devorador. No entanto, a fim de evitar a exposição do símbolo ancestral devorador, Lindor usou intencionalmente a força Tao Te para agir como uma cobertura. Além disso, o pequeno Martin foi capaz de sentir uma espécie de ondulação familiar vinda do fundo daquele buraco negro. Era do misterioso talismã de pedra. Claramente, Lindor emprestou a força dos dois grandes objetos misteriosos, o símbolo ancestral devorador e o misterioso talismã de pedra, para receber os relâmpagos assustadores. Caso contrário, ele era verdadeiramente desqualificado para resistir. Emprestando a força combinada das três tribulações do vento relâmpago e usando-a como sua própria força, Ra! O pequeno Martin curvou um pouco a boca. Seu coração soltou um suave elogio. Neste momento, nem mesmo ele pôde deixar de se sentir espantado com o plano de Lindor. Este sujeito era de fato extremamente cauteloso. Ele realmente havia escondido um movimento final que nem ele sabia. O pequeno Martin sabia claramente que Lindor definitivamente mantivera essa tática desde muito tempo atrás, em preparação para uma emergência. Esse sujeito sempre adorava manter um trunfo que fazia com que alguém ficasse incomparavelmente chocado. Esses trunfos, às vezes, até surpreendem alguém tão velho e astuto quanto o pequeno Martin. Depois desses anos de treinamento, Lindor já não era mais aquele jovem terno da cidade de Qingyang. Suas maquinações e mentalidades já haviam excedido em muito os da sua idade. Enquanto outros jovens estavam agindo arrogantemente em sua juventude, este sujeito era incrivelmente cauteloso e havia preparado vários trunfos. Isso porque ele entendeu claramente que ele tinha apenas se originado de um império de baixo escalão e não possuía um forte histórico. Além do pequeno Martin, não havia mais ninguém em quem ele pudesse confiar. Além disso, no caso do pequeno Martin, houve muitas ocasiões em que o último foi incapaz de libertar toda a sua força devido ao seu status de demônio celestial Martin. Portanto, Lindor só podia confiar em si mesmo a maior parte do tempo quando se deparava com uma situação perigosa. O pequeno Martin sorriu gentilmente.
Esse sujeito sempre foi capaz de realizar algo que uma pessoa comum não poderia imaginar. Mais importante, ele foi capaz de ser bem-sucedido a maior parte do tempo. Grande irmão CEO, o que devemos fazer agora? Shangwei e o resto tinham uma expressão um pouco feia enquanto assistiam à cena no céu. Seus corações estavam claramente um pouco inquietos. Com a violência selvagem varrendo esse lugar, eles não conseguiram nem mesmo estabelecer a formação. Do que você tem medo? Eu não acredito que com a minha força no pico do estágio Nirvana Sexto Yuan e a matriz do selamento do céu, eu sou incapaz de acabar com um pirralho no estágio Nirvana Quarto Yuan. CEO Yu falou em um tom frio e severo. Shangwei e o resto alargaram a boca ao ouvir isso, mas deixaram de dizer qualquer outra coisa. CEO Yu estava certo. Ele ainda era capaz de usar a força da matriz de selamento do céu. Esse era um genuíno tesouro puro Yuan. Sua força foi suficiente para conter os céus e a terra. Provavelmente não era impossível lidar com Lindo. Rambliu. Enquanto conversavam, os raios no céu tornaram-se cada vez mais selvagens e violentos. Um raio iluminou o lugar inteiro. Incontáveis raios grossos estavam descontroladamente entrando naquele enorme buraco negro. Xixi! Com um número crescente de raios entrando no buraco negro, até mesmo a superfície do buraco negro começou a possuir vagamente camadas de arcos relâmpagos. Aqueles brilhos de eletricidade se infiltraram diretamente e se dirigiram para Lindo abaixo. Imediatamente, as mangas de Lindo foram diretamente transformadas em poeira. Até a pele dele revelava uma cor preta carbonizada onde quer que o brilho da eletricidade fluísse. Que força selvagem e violenta de raio! Os olhos de Lindo ficaram ligeiramente focalizados quando ele sentiu a dor penetrante que foi transmitida de sua mão. Isso era apenas uma parte da força remanescente que havia vazado do buraco negro. Ele realmente não se atreveu a imaginar que tipo de cena seria se o buraco negro explodisse naquele momento. Era provável que nem suas cinzas fossem deixadas para trás. Clé! Lindo exalou uma respiração profunda de ar. Ele olhou para as nuvens de tempestade no céu que não mostravam nenhum sinal de enfraquecimento. Seu corpo tremia levemente e numerosas luzes verdes surgiram de dentro dele. Depois disso, camadas após camadas de escamas de dragão verde começaram a aparecer na superfície de seu corpo. Finalmente, transformou-se em uma armadura de escama de dragão que o protegeu dentro dela. Xixi! Estes relâmpagos seriam refletidos ao fazer contato com a escama do dragão. Desta forma, reduziu muito a dor intensa que ele sofria. O poder devorador aumentou rapidamente em intensidade. Esse tipo de devoramento continuou por quase 10 minutos. No final, o raio de mais de 100 metros em torno de Lindo foi basicamente preenchido por esse incomparável brilho violento e selvagem. Mesmo o corpo real de Lindo tinha um brilho descontrolado e feroz de relâmpagos sobre ele. Sob a erosão desse tipo de brilho relâmpago, até mesmo a escama do dragão, que possuía uma defesa tão forte, estava gradualmente transformando-se em preto carbonizado. Havia vagamente um sinal de que ele se quebrava. Cada par de olhos ao redor só podia assistir a esta cena em perplexidade. Ninguém poderia bloqueá-lo. Isso porque todos sabiam que o entorno do corpo de Lindo já estava impregnado de raios violentos. Se alguém ousasse soltar um ataque, aqueles raios violentos seriam atraídos pelo ataque. Essa pessoa acabaria atraindo o raio e destruiria seu próprio corpo. Bang! Outro raio enorme saiu da nuvem de trovão. Depois disso, foi absorvido pelo imenso buraco negro. Imediatamente, havia vagamente alguns raios de luz saindo do buraco negro.
Pelo que parece, até mesmo o buraco negro formado pelo poder devorador era um pouco incapaz de continuar devorando. Os olhos gentilmente fechados de Lindó também se abriram neste momento. Seus olhos olharam através da cortina de relâmpagos na frente dele e viram o rosto sombrio de Cieyou Yu abaixo. O canto da boca se ergueu lentamente em um sorriso gelado. Depois disso, ele levantou a mão lentamente e apontou para Cieyou Yu à distância. O selo da mão dele mudou no processo. Zumbido. O enorme buraco negro no céu gradualmente balançou quando o selo de mão de Lindó mudou. A boca do buraco negro estava virada para baixo. Parecia como uma boca de canhão preta que estava presa em Cieyou Yu à distância. Cric. O brilho de um raio cintilou dentro do buraco negro. Um tipo de flutuação aniquiladora se espalhou silenciosamente. O ataque ainda tinha que ser desencadeado, mas o espaço na frente já estava distorcido. Apenas quando o buraco negro foi trancado na direção de Cieyou Yu, Shanwei e os outros atrás sentiram imediatamente que a pele em suas cabeças estava entorpecida. Uma espécie de sensação densa de perigo cresceu dentro de seu coração. Fazendo uma cena. Eu quero ver o que você pode fazer comigo. A expressão de Cieyou Yu era sombria e solene. Fúria surgiu dentro de seus olhos. Depois disso, ambas as mãos formaram selos com a velocidade de um relâmpago. Imediatamente, o espaço circundante começou a mexer-se descontroladamente. Logo depois, várias luzes negras chocantes surgiram do espaço. Tornou-se como numerosos grandes dragões negros que se cruzaram na frente dele. Matriz do selamento do céu. A luz negra cruzava-se com velocidade do raio. Na verdade, transforme-se vagamente em uma matriz preta de pés. Parecia haver algumas montanhas aparecendo na matriz. Uma espécie de flutuação extremamente chocante se espalha de maneira separada. Uma matriz pareada no céu e parece incomparavelmente estranha. Quando uma matriz se mexeu, parecia que todo o lugar estava sendo suprimido por ela. O brilho do raio dentro dos olhos de Lindó piscou. Parecia haver algum raio dentro dele. Ele reduz a matriz de núcleos negras que forma e um calor selvagem subiu lentamente em seu rosto. Foi a primeira vez que ele controlou uma força tão grande e aterradora. A mão de Lindó foi suavemente estendida. Seu dedo pressionou o espaço vazio. Depois disso, um som suave também retumba e ressoa no meio do raio que permite o céu. Vá! Uma palavra soou. O lugar inteiro parece ter sido alterado instantaneamente. Esse buraco negro girou rapidamente e de repente parou. Dentro da escuridão serena, uma luz do sol como um relâmpago de repente parece ser um vulcão que foi pressionado por vários anos, enquanto disparava com a velocidade da luz, sendo acompanhado por um tremor na terra. Bang! O lugar inteiro tremeu. Um raio de 300 metros rasgou o céu, parecendo ser um verdadeiro pilar de relâmpago. Ele exibia um momento aterrorizante que poderia destruir tudo em seu caminho, enquanto violentamente atacava o conjunto preto na frente de números pares de olhos atordoados.